Porra, meu! Olha quem me encontra aqui! Tá fazendo aqui perdido. Olha que eu encontro, meu! Eu tava onde, meu? Eu fiz pão? Mano, tô dando tô um olhei jogo em do Corinthians. Tô no metrô. Isso é Débora. É burra rebelha. Gente, com Lambert Antipastos. Caviar de berinjela, senhor. Berinjela temperada com textura de caviar. Olha quem tá aqui visitando nosso stand. Bom? Sabia que eu tava aqui? Não, mas tem um aqui. Faça voz a opinião aí dos europeanos. Ercília, italiana, filha de italiano, brasileira. Está provando aí o caviar de melanzana, caviar de berinjela. A qualidade não mudou. A qualidade é a mesma, é Clamber? A mesma de... Muitos anos atrás, né? Ali são algumas receitas, alguns exemplos de receitas que você pode usar os antipastos como ingredientes. Então você pode agregar valor nos seus hambúrgueres com uma coisa mais vegetariana, né? Aplicações dos antipastos da Clambert, receitas, saladas, doces, gerando mel. Sanduíches, massas, crepes. Ou como couvert em antipastos, em restaurantes, choperias. Sanduicherias, embalagens, caviar de berinjela, fundo de abobrinha, fundo de berinjela, berinjela italiana, amendo mel, olivata, pode ser fatiado. Nova linha do consumidor final. Principal Food Service 2015. É igual conhecer os produtos da Clambert aí? Tudo bem. Olha, gostei muito, viu? O que você provou aí da Clambert Antipasto? Gostei de todos. Vou começar a usar todos os meus eventos. Você faz eventos? Faço. Tenho dois bufês e além do buffet eu tenho uma empresa de alimentos que combina muito com o seu produto. Pô, que legal, hein? Vamos ver a tua empresa lá, o que você faz? Vambora. Vamos lá, tem então. Tem que juntar os dois. É, os antipastos, né? Como caviar de tomate seco e outros produtos aqui, ó. Esse antipasto, esse caviar que você tem aqui de tomate seco é incrível. Até esse produto aqui me surpreendeu a beça. Antipasto de giló. O antipasto de giló. Todos são ótimos. Gostei do fungo de abobrinha.
funghi de abobrinha para você usar numa finalização de risoto, vai ficar incrível. Olha, eu vou te falar, eu sou bem crítico com o produto, eu realmente gostei de todos os seus produtos. Legal. Esse aqui, aquele de azeitona, olivada, né? Não tinha provado o ênfase do sabor que ele tem, mas é incrível. Azeitonas prensadas com alho e pimentão. Bacana. Então é interessante ouvir o Glauco, que é um especialista em buffet de eventos, e o produto tem um custo-benefício e uma atratividade para eventos, ótimo. Né? Você pode fazer uma linha de produção, sim, né? Sim, e a gente sabe, a gente que trabalha com isso, a gente sabe o trabalho que dá para fazer um produto desse, o quanto você tem de perda de matéria-prima aqui. Então realmente está tudo tempo excelente. De funcionário. Funcionário, principalmente. Então vamos lá ver a empresa do Glauco para ver se realmente dá para fazer uma parceria. Vamos embora. A Fispal aí 2015. O que você faz aí, Glauco? Mostra aí. Olha, então, vamos lá. Aqui a gente tem as bases de canapés. A prima toda é natural. A gente não usa nem conservante, nem corante. Tudo que você está vendo de cor é sabor, então é beterraba, açafrão espanhol, páprica. E assim, unindo com o teu produto, isso vai ficar incrível. Vai dar uma coloração perfeita. Eu acho que vai ser um casamento bem bacana. O que eu fiquei impressionado aqui da empresa do Glauco é realmente as formas, né, dessas bases. Eu nunca tinha visto nada parecido, olha só. É, dá pra você ver que é furado com garfinho, uma a uma é feita à mão. Vou fazer os canapés. Se olhar, não tem uma igual a outra, tá vendo? Não existe máquina que faça isso. Por isso só ele faz. Olha só, as formas, o coração. Interessante, esse, né? Coração com teu tomate eu não seco. Sei, não conheço o Brasil todo, não sei se alguém faz, mas eu nunca vi. A gente fornece para todo o Brasil. A gente fornece para muitos hotéis, 5 estrelas, bufês de alta qualidade e pro meu buffet também. Show, Glauco. Pô, fechou, hein? Fechou. Vamos fazer uma grande parceria.